mentia que outrora eu dependia de droga pra viver. Nunca fui de dar ouvidos a conselhos de amigos. Eu não queria nem saber. Esse lance propaganda dizendo não às drogas não pôde me ajudar. Foi um dia num lugar que ouvi uma palavra que pôde me ajudar. Foi Jesus que derramou para me purificar. Hoje digo não às drogas, em nome de Jesus, nova criatura sou. Foi Jesus que derramou na cruz seu sangue para digo não às drogas.